gente, bom dia! Começando mais um vlog aqui para vocês. Acabei de acordar, finalmente consegui acordar um horário normal. São 10h30. Então, eu comi umas torradinhas. Agora eu tô tomando meu café. Bartô! Nossa, que dor no braço. Acho que eu desacostumei a vogar. E é isso, hoje é sexta-feira, fim das minhas provas. Ontem foi, eu fiz a minha última prova, então acabou o primeiro bimestre, já passou muito rápido e deu tudo certo. Claro que eu vou contar para vocês tudo detalhado no fim do semestre, então fiquem ligados. Ai. E hoje é dia de gravação, amanhã eu tô voltando para Bauru, que é final de semana. Não funciona muito bem de manhã. E aí, eu vou gravar aqui o vídeo de domingo pra vocês, que vai ser de favoritos. Então, assistam domingo, 11 horas no canal. E é isso, gente. Agora eu vou voltar à rotina normal, porque essa semana foi um caos. Eu tava acordando, sei lá, meio-dia, 2 horas da tarde. Como vocês já sabem, eu tenho essa luta contra inverter os horários. Mas consegui. Hoje, finalmente. E é isso, eu vou terminar de tomar o meu café, tomar uma garrafa de água. Aí eu vou levantar, vou lavar o rosto, colocar a roupa de academia e vou na academia. Demora pra você chegar. Falar oi, pessoal. Oi, pessoal. Bom dia, pessoal. Pronto, estou pronta. Bartô, não. Ai, meu Deus. É, tô pronta pra ir, só que assim, preguiça, tá o maior friozinho. E eu tô meio gripada, tô com um pouco de dor de garganta, mas já tomei remédio também. E é isso, agora é só arranjar forças que não tá tendo. Eu não funciono muito bem de manhã, não tenho essa disposição, tipo, ah, vou na academia, Mas tudo bem. Pegar o fone. E vamos, né, gatinho? Ah, já foi embora. Ah, como ele sai da cama, eu vou arrumar a cama antes de ir. Agora sim. Vamos. Vamos, vamos, vamos. Pronto, gente, já acabei. E agora eu vou tomar um banho, tenho que lavar a cabeça, me arrumar. São meio-dia. Vocês verem o quanto que eu enrolei na cama. É, já são meio-dia, então eu vou tomar banho, vou lavar a cabeça, como eu disse, vou me arrumar, que eu tenho que gravar um vídeo, como eu falei pra vocês. Então, é isso. E aí só depois, acho que só depois que eu me arrumar que eu vou almoçar. Já tem almoço pronto já que eu fiz ontem à noite. E é isso. A gente tomei banho, enrolei séculos. É, e agora eu vou fazer uma maquiagem. Uma maquiagem. Boo. Pronto, gente, terminei a make. Estou amando esse delineado, como vocês podem ter notado desde o São Paulo Fashion Week. Inclusive, o delineador que eu estou usando, eu vou colocar para vocês no meu vídeo de favoritos, porque é a coisa que eu mais tenho gostado na maquiagem. E é isso, gente. Agora que eu terminei, eu vou almoçar. Né, Bartô? Eu não tô com fome, não, pra falar bem a verdade, mas
tem que comer, né? Acho que já é 1h30, 2 horas. E aí, ó, ontem eu fiz macarrão. Fiz esse macarrão integral aqui, ó. E é isso, eu vou esquentar e aí eu vou almoçar. Pronto! Olha que coisa mais linda! E agora, gente, eu tenho mesa aqui fora. Então, é uma delícia. Eu sento aqui e como. Acabou. Agora estou pronta. Não pronta, acabei de fazer o Babyliss agora. E eu tenho que ligar lá na portaria para saber se chegou alguma correspondência. Então, qual que é o número? Acho que é 94. Queria saber se chegou alguma correspondência. Isso. Obrigada. Tchau. Não chegou. Que é o negócio da rodoviária para eu ir para Bauru amanhã. Então agora eu tenho que avisar minha mãe que não chegou. Ah, tem que selecionar todos os produtos, né? Que eu vou mostrar no vídeo e gravar o vídeo. Estou pronta para gravar. Ai, gente, o frio chegou! Tô tão feliz. Já tô aqui pronta. Na cama, deitada. Eu vou começar a gravar e eu não quero sair dessa blusa nunca mais na minha vida. Primeira vez que eu coloquei ela e eu já não quero nunca mais tirar. E é isso, os produtos já estão aqui também, ó. Está tudo certo, só falta a minha cabeça falar: vamos, vamos gravar. São 3 horas. E é isto. É isso aí, pessoal. Acabei de gravar agora o Favoritos. E vou tirar as fotos dos produtos, filmar os produtos. Produtos. E acho que eu vou trocar de roupa e gravar um vídeo de playlist pra vocês, porque não consegui falar nem metade das minhas músicas pra vocês nos vídeos de Favoritos. Então eu cheguei à conclusão que eu preciso gravar esse vídeo. Mas antes vou terminar de fazer tudo deste para deixar tudo certo. E aí, se sobrar tempo, que horas são? 4h30, então dá tempo de eu gravar outro vídeo. Gente, comecei a gravar outro vídeo para vocês. Aí, o que aconteceu? Como é que tá suja a tela? A bateria acabou da câmera. Aí eu coloquei a outra bateria. Aí, o que aconteceu? Acabou! Então agora eu tô esperando a bateria carregar e eu vou descer lá embaixo. Descer lá embaixo. Não, vou descer lá em cima. Vou descer para pegar a correspondência que chegou do meu ônibus. Eu não sei se eu falei que eu já desci, não tava lá. Aí agora tá lá, então eu vou lá pegar. Enquanto a minha bateria carrega. Chegou. Tudo certo. Sobe, querido. 6 horas, acabei agora de gravar a playlist, dancei pouco. Vocês me aguentem nessa playlist que eu dancei mais do que não sei o quê. É muito divertido, gente. Eu amo essas músicas. Mas essa é internacional, porque eu não coloquei nenhuma música em português, só agora eu me toquei. Então, não fiquem bravos, tá? Se vocês quiserem uma playlist só de música brasileira, eu faço, porque são muitas, mas. Nossa, minha boca tá ótima, né? Mas tudo bem. E é isso, gente. Agora eu vou me arrumar, me acalmar. Porque já já eu vou pra faculdade. Eu vou comer alguma coisa também, que já tá na hora, né? Faz tempo que eu não como nada. Só não sei o que que eu vou comer, mas tudo bem. Continuo na mesma. Postei uma foto do meu sofá lindo lá no Insta agora. Se você ainda não me segue no Insta, me siga lá, é Lorine Mondim. E eu quero fazer uma pausa para falar do meu papel de parede, gente. Olha que coisa mais linda. Eu ainda não tinha mostrado no vlog para vocês. Eu vou colocar aqui agora os Insta Stories que eu fiz no dia que eu coloquei esse papel. Porque eu fiquei tão eufórica que eu não consegui aguentar eu fazer um vlog mostrando para vocês, eu colocando o papel de parede. Então eu coloquei lá pelo Insta Stories. Eu vou colocar os videozinhos aqui para vocês agora. Eu ia esperar, mas eu não consigo. Quem assistiu o vlog viu que eu recebi ontem meu papel de parede
E eu já vou colocar ele na parede, então não tem como esperar, eu vou mostrar aqui mesmo. É muito lindo, é de cimento queimado e é da Adhesive Shop. Ele é muito mais fácil, gente, porque ele já vem com a cola já. Então é só você tirar aqui e ir colando na parede. E ainda vem uma espátula pra me ajudar. Eu vou mostrar aqui mesmo, porque eu vou colar agora. Gente, só pra pôr ali em cima é um pouco mais difícil, mas depois que você faz isso aqui, é só você vir arrastando o papel, ó, que vem por baixo, e ir passando a espatulinha. Tá dando certo! Gente, agora é só vir com a faca aqui, ó, fazendo as rebarbas e puxar. Yay! Bom, agora eu vou limpar toda essa bagunça e já já eu mostro pra vocês o resultado final. Gente, esse é o resultado final. Eu simplesmente amei esse papel de parede. Ele é de cimento queimado, então tem várias rebarbas, mas não dá pra ver. Então ficou perfeito, eu amei mesmo. Imagina, gente, o cenário do vídeo vai ficar incrível nessa parede. Eu tô louca pra tirar várias fotos aqui e postar. E é isso, gente. É isso, gente. Então, esse é o papel de parede. É lá da Adhesive Shop. E é incrível. Muito fácil de colar. Ficou maravilhoso esse cimento queimado na minha porta. Ai, ficou muito lindo, gente. Eu gravei o vídeo de playlist com ele no fundo. Ficou incrível. Ele é muito lindo. Tem outras estampas incríveis lá no site. Eu vou deixar o link do site deles aqui embaixo pra vocês irem lá conferir. E eu simplesmente estou apaixonada, gente. Sério, ficou perfeito do jeitinho que eu queria. E foi bem fácil de... E aqui foi 3 rolos, tá? Pra fazer essa parede. E é isso, gente. Agora sim eu vou... me arrumar. Beijão. Já estou pronta. Tô aqui comendo umas uvinhas antes de ir. Porque se eu não comer elas agora e deixá-las aqui no final de semana, elas vão estragar. Então, tô comendo. Já já eu vou pra aula. Olha que legal! Não tenho aula! Ai, a sala combinou de faltar porque tá tendo greve aqui em São Paulo e muita gente não ia conseguir chegar. Então, combinou de todo mundo faltar. Aí, o professor que dá as duas últimas aulas de antropologia tá gripado, não ia, a gente só ia ter 2 aulas. Enfim, não vou mais, ou seja, fiz o look, tô pronta pra nada. Não sei o que eu vou fazer, então, acho que eu... Não sei, gente, vou editar o vídeo, não sei. Já volto pra falar o que eu vou fazer. Gente, fui lá embaixo pegar minha comida. Ai, deixa eu tirar o casaco, morrendo de fome. Fome demais. Fome demais, demais. Uau! Vou comer agora, editando o vídeo pra vocês também. Ah, quem acordou? Oi! Tô acabando agora de editar pra vocês o vídeo de domingo, que eu não quero levar meu computador. Então, já vou deixar prontinho pra liberar pra vocês domingo, 11 da manhã no canal. Ficou bem divertido, bem legal. E recomendei várias coisas legais pra vocês no vídeo. Já até peguei meu lencinho removedor de maquiagem, que eu já vou tirar a minha make. São 15 pras 10, então já já terminando isso eu já vou dormir. Mas espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Muitos de vocês pediram pra mim fazer o Veda, né? Que é vlog everyday, que é vlog everyday April? Janeiro, fevereiro, março, abril. É April. Mas eu não quero me comprometer com isso. Mas eu vou tentar gravar pra vocês o máximo que eu conseguir esse mês. Todos os dias que eu estiver me sentindo bem, disposta pra isso, eu vou gravar esse mês pra vocês, tá? Então vai ser tipo um vlog quase everyday April. Tá?
Mas eu espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal para não perder nenhum vlog. E é isso, gente. Vejo vocês aqui em breve, tá? Para mais vlogs. Um super beijo, boa noite. Tchau!